precisa da nossa ajuda. Tem que ter um jeito de desorientar o Godzilla. Carga de profundidade. A volta. Isso só vai acabar depois que um deles se render. Desliga tudo. O quê? Desliga tudo. Armas, motores. Quero que desliguem tudo. Agora. Se fizer isso, vamos morrer. Não, vamos nos fingir de mortos. Isso vai fazer ele achar que ganhou. 5-9, 5-9. Esta é uma emergência marítima. Cortem a energia. Parem as máquinas. Parem tudo que faça barulho. É bom que funcione.